Aí. Agora teremos a ilustração de um preto fazendo uma merda. Pra esquentar o apartamento. De quem foi a ideia? De quem vai ser a responsabilidade? Ah, vai derreter as lâmpadas, eu preciso de uma coisa, eu não vou meter minha coisa ali. Papelinho que eu queria. Isso vai dar merda, querido. Não tem fósforo. Não tem fósforo. Ah não, ele tá sacanagem, tá no dedo ali. Pega um papel velho ali dentro daquele pote, fora de punha, que a velha soca tudo dentro. Papel toalha foi feito para isso. Vai me derreter o computador lá. Que eu não coisa essa merda explodir. Ah, é claro, dá um coice, isso mesmo. O preço para a merda um pouco mais longe. Ah, quem explodiu? Nem tu sabia que ia dar certo isso, filho. Agora faz uma macumba e dá uma dançada. Não, depois eu fazia não ficava assim. Era uma panelinha melhor. Foi tiro na mão, eu fazia. Que mal pergunta, e a fumaça vai pra onde? Fumaça. Vai dentro do teu cu. Tá, longe o fogo, por favor, Nicolas. Deixa eu falar. Liga o esse aí, tá cada vez pior, homem. Deixa que pior, vai esquentar pra você.